Virgem, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou a Luísa e vamos dar início aí à sua leiturinha para esta semana. Lembrando que as leituras podem estar espelhadas, adequam para a sua realidade de vida, Virgem, e se porventura nada ressoar, entrega para o universo, porque pode servir para outra pessoa. Enquanto isso, se não serviu para você, fique à vontade no canal, assista aí o seu ascendente, a sua Vênus, a sua Júpiter, tá? As leituras complementam-se entre si, então é de extrema valia. E que, claro, né? Claro, se você puder e sentir-se à vontade para deixar o like, agradeço imensamente, tá bom? Vamos lá, Virgem. Signo de Virgem, 3 lâminas, por favor. Vamos lá. Virgem. Os ratos. O que mais? Virgem. O caminho financeiro. Deixa eu pegar outra parte do deck, porque esse deck é muito grande e não cabe tudo na minha mão. Vamos lá. Signo de Virgem. Última lâmina, por favor. O buquê. Sabe, Virgem, que energia, hein? Vamos lá. Cuidado, tá, Virgem? Que eu tô pegando aqui uma energia bem de alerta mesmo, tá? Eu vejo, tá, que primeira coisa que eu vou falar para vocês é tomem cuidado com quem vocês falam sobre o seu financeiro, tá? Por quê, Luísa? Olha, aqui, possivelmente, pessoas muito próximas a você vão tentar tirar vantagem de você quanto a isso, sabe? Cuidado com quem você distribui as suas informações, principalmente a nível financeiro. Ganhei um dinheirinho, pô, extra, maneiro, tô feliz com isso, pô, minhas horas extras no trabalho, recebi. Não fale, não fale, tá? Não fale. Porque a impressão que me dá aqui é que algumas pessoas muito próximas a você, e aí você adequa, tá? Posso estar falando de familiares, de vizinhos, amigos, tá? Alguém muito próximo a você querendo tirar vantagem disso. Pede lá para a Virgem. Virgem ganhou dinheiro que eu sei. Sabe esse tipo de coisa? Cuidado, tá? Você está sendo observado aqui e eu não vejo uma admiração, embora tenha essa carta aqui muito boa, mas aqui me deu todo o tom de era para ser bom, mas não é. É alguém prestando atenção em você, mas de uma forma maligna aqui. De uma forma de, eu vou tirar vantagem de Virgem aqui, sabe? E isso não me agradou nem um pouco, porque aqui é alguém que vai saber de algo e vai tentar tirar proveito dessa situação. Do tipo, ontem você falou, pô, consegui aí um dinheirinho extra fazendo não sei o quê, digamos. E a pessoa escuta e no dia seguinte ela fala, então, Virgem, você não falou que tem aquele dinheiro? Me empresta aí, eu tô precisando para não sei o que lá. Meu amigo. E aí você vai falar, maldita hora que eu fui falar. Então, tomem cuidado, tá? Para quem vocês falam. Inclusive familiares, tá? Cuidado. Porque, às vezes, a gente é tão inocente, né? E a gente acha que não tem problema nenhum contar uma felicidade nossa, né? Só que não. A gente está vivendo tempos esquisitos, né? Ultimamente. Que, às vezes, até a família quer tirar proveito aí da gente, né? Então, abram o olhinho de vocês, porque aqui está muito forte essa energia. Alguém tentando tirar proveito de vocês aí. Deixa eu ver aqui. Signo de Virgem, por favor. 3 cartas. Baralho cigano, energias ciganas para o signo de Virgem. 3 cartas, por favor. Virgem. A árvore. O que mais? Virgem.
O urso, a criança. Fundo de deck, os pássaros. Vamos lá. Sabe, Virgem, tomem muito cuidado. Vocês estão lidando aí com pessoas altamente, muito mais. Eu falaria muito mesmo, tá? Uma família autoritária aqui. Sabe? Pessoas que estão sempre vindo aí falar de forma muito autoritária, tendo aí nos próximos dias comunicações de muito estresse. Cuidado, tá? Principalmente a nível familiar, embora não venha a casa e venha a árvore também fala de família, tá? De momentos de instabilidade. É o número 5, instabilidade. Tá? 5 também fala de maturidade para lidar com as adversidades da vida. Responsabilidades, tá? E aqui, possivelmente, uma comunicação nada agradável que começa, sabe? É um disse-me-disse, um bate-boca, não veio o chicote, mas veio os pássaros. E os pássaros com o urso é uma conversa um pouco mais acalorada aqui. Tomem cuidado com essa conversa, que será com essa pessoa, eu não sei quem é essa pessoa na sua vida, adequa aí. Pode ser aí uma pessoa do seu convívio, tá? E que vai trazer aí novidades para vocês. Cuidado. Cuidado. Deixa eu só ver aqui quem está no fundo de deck. Cuidado. Tenham cuidado nos próximos dias, principalmente a nível de estresse, tá? Porque assim, eu vejo uma pessoa muito, muito autoritária vindo falar ou comunicar coisas com vocês e que podem comprometer vocês até mesmo a nível de responsabilidade financeira, tá? Porque essas duas cartas se cruzando aqui, pode ser aí que venha trazendo uma responsabilidade financeira para vocês. Cuidado, hein, Virgem? Cuidado com essa pessoa. E ela vai usar todo o poder dela para persuadir ou intimidar vocês. Não permitam, hein? Não permitam. Signo de Virgem, por favor. Virgem. Opa. Signo de Virgem. As montanhas. O que mais? Virgem. O urso novamente. Embaixo do urso. O que mais? Virgem. A carta. Vem novidade aí para vocês, hein, gente? O que mais? Virgem. O chicote. Eu sabia que ele ia aparecer. Virgem. A estrela. O que mais? Virgem. Caiu aqui o sol. Vamos lá. Fundo de deck é a cobra, tá? Já me chamou muita atenção várias coisas aqui nessa leitura. Fica comigo, Virgem. E presta bastante atenção, meus amores. Presta bastante atenção, porque, olha, pássaros e chicote, com o urso aqui, ó, pá, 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 assim, ó, foi uma linear, né? Uma transversal aqui. Isso aqui é um bate-boca daqueles, tá? Muito estresse rolando, problemas em casa acontecendo, problemas familiares acontecendo por conta desta pessoa aqui, ó, tentando tirar vantagem ou querendo prejudicar vocês de uma certa maneira, tá? Olha,
Cuidado com essa pessoa. Ela vai trazer problemas, inclusive, aqui, pesados, tá? Que vai requerer aí uma força maior de vocês. Até mesmo, tá? Eu vejo um embate de igual para igual, tá? Um embate de igual para igual, porque aqui é uma pessoa tão feroz enfrentando esse outro urso aqui. São 2 ursos na mesa, né? E um deles é positivo, eu sinto você aqui. E o outro tá bem negativo, tá? Bem negativo. Forças iguais, hein? Forças iguais aqui. Cuidado. Cuidado para vocês novos, porque aqui pode ser que alguém se estresse nos próximos dias aí por uma novidade trazida por essa pessoa, e essa novidade não vai ser agradável, não. Eu vou abrir um pequeno parênteses aqui, tá? Um pouquinho fora da leitura, né? Aliás, bem fora. Pode ser que alguém comunique que está grávida, tá? Pode ser. Pode ser um pai aqui furioso. Não gostei da notícia. Bem esse tipo de coisa, sabe? Então, estejam preparados. Pode ser um momento de alto estresse aqui, familiar, tá? Não sabendo lidar muito bem com essa notícia. Apenas um parênteses, tá? Um parênteses. Eu vejo uma pessoa muito quieta, arquitetando tudo, hein? Cuidado aqui. Uma pessoa muito quietinha na dela, mas olha bem, é uma cobra, já sabe, né? Ó, dentro de casa, hein? Cuidado, cuidado. Pode ser um familiar aí perigosíssimo, muito mal intencionado, tá? Cuidado vocês aí. Eu vejo estresse, hein? Cuidado. Agora, pode ser que no meio desse embate todo, tá? Seja dito algo aí, uma solução sendo dada. Não veio a carta da chave, porém veio a carta, né? Uma ótima notícia sendo anunciada a vocês aí. Anunciada a vocês. No meio do turbilhão todo, pode ser que, ó, mãe, eu tô grávida. Pai, eu tô grávida. Bem isso aqui, tá? Pode ser uma boa notícia aqui, pelo menos uma boa notícia, né? A vinda de um anjinho ao mundo é sempre bem-vindo ao mundo, né? Bom, mas foram um pequeno parênteses aqui, tá? A questão é que tomem cuidado com uma pessoa muito próxima à vida de vocês. Tomem cuidado também para vocês não se estressarem demais com essa pessoa, tá? Cuidado. Vamos ativar aí uma energia positiva nos comentários, hein, Virgem? Eu quero ver mais a participação de vocês. Quem puder já deixar o like, agradeço também. Vamos lá. Os meus caminhos se abrem. Os meus caminhos se abrem. Os meus caminhos se abrem. Gratidão a todos vocês. Espero vê-los novamente nas próximas leituras da semana. Um beijinho e até mais. Fui!